Neste sábado tem Fazendo Barulho aqui na Rádio Shalom e você não pode perder, nós vamos entrar já no clima do Dia Mundial dos Pobres que celebraremos como igreja no próximo domingo. Você vai conhecer as obras de promoção humana da comunidade Shalom, também as ações sociais da Obra Lumen junto aos mais pobres, vai ter adoração ao Santíssimo Sacramento, muita música, você não pode perder. A partir das 11 da noite, deste sábado aqui na Rádio Shalom.